São Roque de Montpellier. Roque nasceu em 1295 em Montpellier, na França. Sua família, profundamente católica, pertencia à nobreza e fazia parte do governo da cidade. O pai chamava-se João Roque, de onde vem o nome Roque, e a mãe Libera. Ele ficou órfão ainda jovem e, quando atingiu os 20 anos de idade, devia assumir a direção do palácio familiar e a administração de vastas terras. Lembrou-se da passagem do Evangelho sobre o moço rico e do apelo que fizera Nosso Senhor quando lhe respondeu como deveria fazer para ser perfeito. Então, Roque renunciou à sua nobreza e distribuiu aos pobres o seu rico patrimônio. Saiu ocultamente de sua cidade, dirigindo-se, como peregrino, a Roma, onde haveria de permanecer 3 anos, e à Terra Santa, em peregrinação penitencial. Inscreveu-se na Terceira Ordem Franciscana e foi peregrino por toda a sua vida. Seu percurso, entretanto, foi enormemente tumultuado, pois teve de interrompê-lo repetidas vezes para socorrer os acometidos pela peste negra em torno de Roma e em diversas localidades da província da Romanha: Cesena, Rimini e Forlì. Na própria cidade eterna, quando ali chegou, São Roque encontrou-o povo da cidade sobressaltado por causa da peste que ali grassava. Ao passar por Piacenza, cuidando dos enfermos, também ele contraiu a peste negra. Para não molestar ninguém e poder tratar-se por si próprio, retirou-se para um bosque, habitando uma cabana situada à beira de uma nascente. Curado milagrosamente por um anjo, passou a ser alimentado por um cachorro que todos os dias lhe trazia um pedaço de pão. Assim, durante 8 anos, a Itália tornasse-ia sua pátria de adoção. Como santo protetor contra as epidemias, ele chegou à sua cidade natal em trajes de peregrino, sem revelar sua identidade, e foi tomado por vagabundo e espião, pois Montpellier vivia momentos de grande agitação política. Por ordem do próprio tio, Bartolomeu Roque, foi encarcerado, sofrendo durante 5 anos os vexames da prisão, sua solidão e incômodos. E morreu no cárcere, no dia 16 de agosto de 1327, com 32 anos de idade. Só então é que se soube quem era ele, pois deixara sob sua cabeça uma tabuinha com seu nome escrito. A notícia despertou entre os habitantes da cidade uma emoção profunda. Clero, nobreza e povo, também das cidades vizinhas, acorreram para venerar seus despojos expostos à visitação pública, primeiro no palácio da família e depois na igreja de Nossa Senhora de Tablan. Para reparar a injustiça, seu tio Bartolomeu mandou erigir, na cidade vizinha de Miguelone, artístico mausoléu em forma de capela, e o povo proclamou santo padroeiro contra epidemias e doenças graves. Em 1485, a maior parte de suas veneráveis relíquias foram transferidas para Veneza, onde a Irmandade, instituída sob seu patrocínio, construía a mais célebre igreja. Após a morte de Gregório XI, em 1378, um papa e dois antipapas disputavam a cátedra de São Pedro. O cardeal Pedro de Luna,
Bento XII, Baltazar Cossa, João XXIII e o Papa verdadeiro, Cardeal Angelo Corai, que tomou o nome de Gregório XII. Era o cisma instalado uma vez mais na igreja. Para dirimir a questão, reuniu-se um concílio na cidade suíça de Constança, de 1414 a 1418. Cardeais, arcebispos, bispos, teólogos, doutores, chefes de Estado e o próprio imperador, entretanto, foram acometidos pela peste negra. Foi proposto que se fizesse uma procissão penitencial, invocando a proteção de São Roque. Assim foi feito. E antes de terminado aquele ato público de penitência, obtivesse a erradicação da peste pela gloriosa intercessão do santo. São Roque de Montpellier. Texto extraído do site Franciscanos. São Roque amado, intercedei por todos nós. Gosta também de São Roque? Então, curta, compartilhe, comente, se inscreva neste canal, Jorge Lula Barreto, e ative o sininho para receber as notificações. 2 vídeos novos, curtos, todos os dias. Um pela manhã e outro à tarde. Espiritualidade, música, literatura, política, teatro, cinema, humor, amor, sexualidade, tudo junto e misturado, como a própria vida. Obrigado pela força. Renda básica universal já. O dinheiro não é dos governos, é do povo que paga imposto em tudo que consome.